Bom dia! Bom dia a todos! Pessoal, o canal está de volta aí para poder falar um pouquinho sobre canário-da-terra, beleza? A galera vem pedindo esse vídeo há bastante tempo, beleza? Então eu quero estar falando hoje sobre canário-da-terra. Você que está vendo esse vídeo, você que chegou nesse vídeo por algum motivo, já deixa seu like, beleza? E se inscreve no canal. Eu quero fazer mais uns dois ou três vídeos sobre canário-da-terra. Vídeo diferente para poder ensinar um manejo com esse pássaro. Então vamos lá para o vídeo. Como fazer o canário da terra cantar. Rápido e fácil. Pessoal, partindo do princípio que você vai pegar um canário da terra que ele é manso já. Um pássaro que é manso. Como que você vai fazer para essa ave cantar? Beleza? Vou ensinar alguns passos aqui. Eu vou estar ensinando um manejo com fêmea. E também vou falar um vídeo depois, um manejo sem fêmea. Tranquilo? É, você vai pegar o seu da Terra galera. Escolha um local tranquilo para esse pássaro. Cana da terra é um pássaro bastante territorialista. Então coloque em um local alto, arejado e tranquilo. Ele não vai estar tá cantando. Você vai escolher um localzinho bacana. Você vai entrar com uma alimentação boa, uma alimentação reforçada. Que alimentação ele é? Pepino, giló, milho verde. Beleza? Tenebra também é bastante importante. Canal da Terra come tenebra, sim, galera. Então pode dar tenebra para ele, que ele vai pegar. Pessoal, passeios pela manhã, beleza? Você quando tiver um tempinho aí, pega seu Canal da Terra, leve ele para passear em, em locais onde tenha mato, beleza? Onde tenha um verdezinho para poder animar o seu pássaro. Outra coisa, se você for levar em um local e se nesse local tiver Canal da Terra solto, não tem problema, desde que o Canal da Terra que esteja solto não fique querendo brigar com ele em cima da gaiola dele, beleza? É até importante se ele for no mato e ficar ouvindo o outro chamar para foguear ajuda bastante. Galera, o manejo com fêmea é o seguinte: você que tem uma fêmea em casa, um casal, coloque a fêmea na divisória, não deixe o macho ver a fêmea. Deixe só no piado. Faz esse manejo um mês, beleza? E você me fala aqui se deu certo ou não, beleza? Porque é o seguinte, pessoal, vocês têm que ter um pouquinho de paciência. E o manejo com, com o pássaro requer tempo. Não adianta você começar hoje e parar já amanhã. Você começa hoje todo animadão e amanhã já desiste porque não deu certo. Então, tenha um pouquinho de calma que vai dar certo, beleza? Curte, comenta que vai vir o próximo vídeo no próximo no, na próxima semana, beleza? Então, tamo junto.